Olá pessoal, meu nome é Sérgio e sejam bem-vindos a mais uma aula de programação web com Java. Nessa vídeo aula, então, a gente vai dar continuidade à né, implementação da nossa camada do BEI. Lembrando que na vídeo aula passada eu deixei o um desafio para vocês, que é implementar o cadastro do funcionário. Então, o cadastro do funcionário eu já fiz, já está pronto aqui. Então, depois, se vocês quiserem, é só acessar aí o link da vídeo do GitHub para vocês baixarem o cadastro do funcionário. Mas creio que seja possível vocês fazerem, porque ele só tem coisas que nós já fizemos. Então agora o que, que eu vou estar tá fazendo? Agora a gente vai precisar continuar ele. É, eu vou fazer agora o cadastro de usuário. Por que, que eu vou fazer o cadastro do usuário? Porque ele tem um campo aqui ó, do tipo caractere. Então é bem simples, mas só para mostrar para vocês como que é. Lembrando que cartega é uma letra só. Então aqui esse campo tipo vai ser para controlar assim. Ah, se o cara for administrador, é letra A. Se ele for balconista, é letra B. Se ele for gerente, é letra G. Então para não ficar escrevendo o texto completo, eu vou controlar a partir de uma letra simples. Então vamos criar o um usuário então nessa videoaula. Vou vir aqui então do domain. Vou criar então uma classe, botão direito do domain, new, class, vou chamar ele de usuário. O usuário, assim como todas as classes, ela herda do generic domain, ele é um entity, né? é uma entidade, e tem que colocar o sample usuário. Então essas coisas, fazendo bem rápido aí, para não ficar cansativo. Então, agora então, eu vou ter que criar os campos. Então o primeiro campo é a senha a ceia é o um campo do tipo texto. Então, bem tranquilo fazer private String ceia. Aí eu vou personalizar colocando um colo, né? Vou falar o tamanho. O tamanho, pessoal, aí vem o seguinte, que tamanho vai ser o tamanho da ceia? A ceia nós vamos usar o formato que a gente chama, por exemplo, deixa eu entrar aqui, de MD5. O formato MD5 é um número que você gera de 128 bits. Então, por exemplo, tem a definição aqui. Então, se pegar só um exemplo aqui, um gerador, só para vocês verem o um MD5. Creio que vocês já tenham já visto um número assim com essa cara. O MD5 é uma forma de criptografia, de, uma forma de criptografia, só que é uma criptografia sem volta. Ele é muito usada para gerar senhas. Então, na nossa aplicação, vamos fazer então usando MD5. O MD5, ó, ele tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Ou seja, se eu inventar aqui uma senha, ó, percebam que ele sempre gera um número, ó, Independente do tamanho da senha, ó, ó. Q1, W2, E3, R4, T5, Y6, ele sempre gera uma criptografia de tamanho 32. Então a gente pode colocar lá que o tamanho máximo da nossa senha é 32, porque ela vai ser armazenada criptografada. Então, eu vou colocar aqui tamanho 32. Vou colocar daí no Able false para falar que ela é obrigatória. Agora vem a novidade: a novidade é o campo carácter. O campo Character, para declarar ele é igual declarar string. A única diferença é que eu não preciso informar o tamanho, porque eu tenho certeza que o tamanho é um, porque é uma letra. Então, eu venho aqui: private, e escrevo carácter, aí vou colocar aqui: tipo, que é o tipo do usuário. A personalização possível é o colo, só para falar que ele é obrigatório, então no able false. Então perceba que era bem simples fazer campos do tipo caractere. Agora eu tenho que fazer o campo boolean, que eu já mostrei, e fazer a chave estrangeira com pessoa. Então eu vou fazer aqui o campo ativo, porque às vezes eu quero bloquear, principalmente assim, ah, o funcionário foi demitido. Aí eu tenho que bloquear o usuário dele, né? Então é bom eu bloquear o acesso dele. Ativo. Vou falar que o campo é obrigatório. Opa! No able. Igual a false. E a chave estrangeira de pessoa. Private pessoa. Pessoa. Normalmente, lembrando, é, o nosso sistema ele não vai ter parte web para o cliente. Mas. Por que então eu não liguei direto com o funcionário é que futuramente se você quiser fazer uma parte web para o cliente é bom já ligar com pessoa porque daí ele sendo uma pessoa sendo um cliente a pessoa pode ter usuário então isso aí é até já uma, é muito comum você ligar com o cadastro de pessoa o usuário se eu ligar com o funcionário isso quer dizer que só funcionário poderia ter usuários. Então, isso aí pode depois dar mais dor de cabeça para a manutenção. Então, aqui eu vou ligar com pessoa por causa disso, mas na nossa aplicação só o funcionário que vai ter autenticação mesmo. Agora, o que eu vou fazer então? Qual é o tipo de relacionamento? Uma pessoa ela só pode ter um usuário, porque senão, se eu bloquear o usuário dela, ela vai lá, criar outro e continua usando. Então, é um relacionamento um para um. Então vamos vir aqui então, é o um relacionamento 1 um para 1. Um. Então, 1, 2, 1. Aí eu tenho que pôr o join column para falar que é obrigatório, ou seja, eu não posso ter usuário sem ter uma pessoa. Por fim, eu gero os gets and sets. Ou seja, perceba que já está ficando tudo mais simples, né? é muita coisa parecida. Então, mostrando para vocês como que ficou o resultado final. Aí, o resultado final do usuário. Adicionando o usuário agora no Hibernate CFG aqui. Adicionando ele. Então, eu vou adicionar ele aqui. E vou rodar a nossa classe de teste para mostrar ele sendo gerado. Então, vamos abrir aqui o console, só para vocês verem. Está aqui, ó. O nosso usuário, ele foi gerado, ó. O campo character, só para mostrar para vocês como que ele gera, tá aqui, ó. Tipo char1. É que o tipo char no banco, ele pode ser mais de uma letra, tá? Você pode configurar isso. eu tenho com um vetor de letras. Mas no caso o character do Java é para guardar uma letra só. Então, ou seja, se quiser confirmar no banco, está aqui, ó. Foi gerado o usuário. Está aqui, ó. Usuário. Então com isso pessoal a gente já matou boa parte da aplicação estado está pronto cidade está pronto pessoa usuário cliente já está pronto é, fabricante produto funcionário falta agora a próxima vídeo aula que eu vou gravar e a última no caso vai ser a venda Ah por que a venda vai ser a última Porque a venda tem um horário então o horário daí depois, a gente vai, o horário é hora e data, né? Então vou mostrar para vocês como fazer. E no caso venda, ele tem duas chaves estrangeiras. Então vou mostrando para vocês como que eu faço quando tenho mais de uma chave estrangeira. O item venda, depois do venda tá pronto, já sabem fazer, porque são campos que aí já vai ter duas chaves estrangeiras que eu vou ter mostrado. Big decimal eu já mostrei e short eu já mostrei. Então pessoal, com isso a gente vai fechar na próxima videoaula então a nossa camada do meio. Então não esqueça aí depois de acompanhar no GitHub o código aí para vocês estarem visualizando como está sendo feito. Bem pessoal é isso, não esqueçam de ajudar aí compartilhando essa aula aí. A gente se vê na próxima. Abraços, até mais.